esse palacete é atribuído ao arquiteto Theodor Widerspan, construído em torno de 1913. E o proprietário era o doutor Astrogildo César de Azevedo, né? Hoje o prédio praticamente está sumido, né? A gente não vê por causa da poluição visual, mas na época se destacava, era um palacete, né? Prédios que mais se destacava aqui no acampamento. E é um palacete eclético, né? Bem ao estilo da época. O ecletismo se caracteriza por misturar, às vezes, vários estilos de épocas passadas. Por exemplo, podia trazer coisas do barroco, coisas clássicas, ao gosto, assim, um pouco do cliente. Por isso que eu falo que o Widerspan, ele teve uma certa liberdade de... O Astrogildo deve ter dado uma certa liberdade para ele trabalhar na questão formal, a questão das fachadas, porque está muito bem estruturada essa composição, né? O palacete localizado na Rua do Acampamento também era o local da clínica particular do médico Astrogildo de Azevedo. Após o casamento da sua filha mais velha, o novo casal se mudou para a residência e fez expressivas mudanças no pátio, como a construção do jardim com estilo eclético, em meados da década de 50. O proprietário achava que ele, adotando o ecletismo na construção dele, ele ia estar mostrando para a sociedade que a família dele era uma família de bens, de posses. Então, era o engajamento do proprietário rico à modernidade e ao progresso. A grande transformação urbana, paisagística do século XIX aconteceu nos jardins, que é quando o jardim passa a ser elemento valorizador da edificação. Então, o modelo adotado é o modelo de vila ou palacete, que é o caso do palacete Dr. Astrogildo de Azevedo. E o jardim, ele cria toda uma cenarização para valorizar a edificação. Ele é dividido em três níveis, sendo que o primeiro nível tem o jardim dos naipes, onde os canteiros apresentam o formato dos naipes das cartas de baralho, e no centro desses canteiros havia uma fonte. O segundo nível é mais destinado às crianças, e nesses platôs existiam então os brinquedos para as crianças, como os balanços. Também tinha nesse nível a piscina para as crianças e o mini castelo que servia de mini zoológico. O terceiro nível, ele apresenta a piscina maior, a piscina para os adultos. Também tem o trampolim. Embaixo do trampolim tinha uma casa de vestir, e atrás dessa casa de vestir tinha um serpentário, que o morador criava então serpentes. Não se sabe a finalidade. Esse jardim hoje ele se encontra obsoleto, sem inserção de atividades, sem visitação do público. E ele passou muito tempo escondido por resíduos de lixos e entulhos que eram jogados pelos moradores dos prédios circundantes. E somente em 1998 a direção do museu conseguiu reunir uma equipe que fizeram então a retirada desses entulhos. E nessa data, então, dá para dizer que o jardim foi redescoberto. E ele aguarda melhorias para ser devolvido à população santamariense como marco do passado glorioso que ele teve. Edificações e jardins são registros arquitetônicos e naturais de uma época. O que você faz agora, somando aos variados legados históricos, transformando-se em herança para as gerações do futuro? O Palacete Astrogildo de Azevedo abriga hoje o Museu Gama Dessa e está aberto para visitações de segunda a sexta, das 8 ao meio-dia e das 13 às 17 horas. A entrada é gratuita.